Olá, turminha! Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais uma aulinha. É sempre uma grande alegria estarmos juntos. Hoje a nossa aulinha, como vocês estão vendo, é bem diferente. Nós estamos fora da sala de aula. Sabem por quê? Porque essa semana nós estamos trabalhando o projeto do meio ambiente, a preservação da natureza. Mas antes de nós iniciarmos a nossa aulinha, vamos falar com o Papai do Céu? Vamos agradecer pela vida? Então vamos lá. Coloque as mãozinhas, feche os olhinhos e vamos orar. Papai do Céu, abençoa cada um de nós. Cuida da nossa família, cuida das crianças, cuida da professora, cuida do nosso planeta, cuida do nosso país. Amém. Então, meus amores, durante essa semana nós trabalhamos sobre a preservação do meio ambiente. Não foi isso? Então, tem alguns cuidados que nós devemos ter para preservar o meio ambiente. Quais são esses cuidados que nós devemos ter? Devemos preservar as árvores, nós devemos cuidar bem das árvores, cuidar bem do percurso das águas, reduzir o consumo de água. Como é que nós podemos reduzir o consumo de água? Nós podemos, quando for escovar os dentes, não deixar a torneira aberta. Quando for tomar banho, não deixar o chuveiro aberto. Então, cuidar do lixo. Como na aula anterior eu falei sobre reciclagem, o que nós devemos fazer com o lixo, então nós devemos estar cuidando do lixo. Não podemos estar jogando garrafa PET dentro do rio ou no lixão, entendeu? Porque essas garrafas PET, eles demoram muitos e muitos anos para se decompor. Então, tudo isso prejudica o meio ambiente. Então, durante a semana eu pedi para você estar plantando uma árvore. Não foi isso? E eu plantei esse pezinho de pimenta. Olha aqui como ele está lindo, o pezinho de pimenta. Eu passei alguns dias, plantei, está cheio de pimenta. Então, vocês podem estar plantando não só um pé de pimenta. Vocês podem estar plantando um pezinho de ipê, vocês podem estar plantando hortelã, que é uma plantinha medicinal. Vocês podem estar plantando qualquer plantinha, uma flor, entendeu? Qualquer plantinha que vocês gostem. Por quê? Segunda-feira vai ser o dia D, que nós vamos estar apresentando o nosso projeto. E esse dia vocês têm que trazer uma plantinha para nós estar expondo lá na nossa estante. Tudo bem? Então eu vou finalizar com um poema. Esse poema que diz o seguinte: somos parte dessa bela e incrível natureza. Somos a própria natureza. Portanto, preservá-la é nossa responsabilidade. Todos vocês sabem que nós fazemos parte da natureza e também que nós somos a própria natureza, não é isso? Então, nós temos que preservar a natureza, cuidar dos animais, entendeu? Cuidar das plantas, cuidar do nosso planeta. Aqui nós estamos no meio de um jardim. Então, nesse jardim aqui tem várias plantas. Essas plantas, elas têm que ser cultivadas, eu tenho que estar molhando ela para elas poderem ficar bonitas. Então, nós temos também na nossa cidade, banhada pelo rio Tocantins. Muitas famílias, eles vão para o rio Tocantins tomar banho nas praias. Mas muita gente deixa muito lixo e o rio está morrendo, gente. Cortam as árvores que estão no leito do rio e também jogam lixo dentro do rio. A gente junta tanta garrafa PET que está dentro do rio. Então isso não pode, crianças, acontecer. Se por acaso vocês verem que alguém jogou, vai lá, recolha o lixo, coloque no saco e leve para o lixão. Tenha um bom final de semana, fiquem com Deus e até a próxima aula.